Aproveitar que nós estamos aqui, vamos ver barco, né? Tem um barco brasileiro que dificilmente a gente vê na água lá. Aproveitar para olhar aqui. As pernas já estão tudo meio travadas essa hora. Tô gravando, se cair isso aí é tudo. O que ela tá dizendo é aquilo ali, ó. É daquele mesmo jeito daquela ali, tá vendo? Ela desce meio escorregando. Então, ó, olha a amplitude que fica aqui, ó. De lado a lado. Com tudo aberto, ó. Tô vindo numa ponta. Olha a distância que fica lá pra outra, ó. Tá com um voo de 600 ou de 800. Olha a saidinha do ar-condicionado aqui, ó, na cara do comandante, pra ficar fresquinho. Aqui eu sei que são 2.600. Mas Silvio, era um barco que tinha muito a ver com o uso do Brasil, né? Muito. Muito a ver. Muita gente sai, passa de volta. Quanto? 800? Ah, falei certo. Dois voos de 800, então, aqui, ó. Mas isso tem muito, muito a ver com o uso do Brasil, né? Tomara que pegue lá, porque cara, a maioria do povo do Brasil sai, passa o dia e volta, dificilmente o cara pernoite. Se precisar, tem uma cabine legal. E é uma embarcação day user, né? Essa daqui é um day user. Day user, era pra mim, big user. Ear user. Você fala, você tem 1,90m, você cabe lá dentro? Tem 1,91m. Deixa eu olhar aqui pra mim. Televisãozinha. E ó, esse aqui é o rebaixo da proa, né? Isso. Que ainda assim você vê, ele não atrapalha em nada. Não. A gente entra na cabine totalmente, você consegue até... Vou estragar um pouquinho, você consegue sentar na cama e ainda tá com a cabeça distante do rebaixo, que é o da proa lá. Gaiotinha tá aqui, é importante, a rota de fuga é fundamental, tem inclusive. Que coisa linda. Embaixo a gente passou, passei meio direto, mas deixa eu mostrar que tem uma cozinha montada aqui, né? Tem uma pia ali, fogão, forno, geladeira. Quer dizer, tem uma segunda base de apoio aqui, né? Se você quiser uma noite fria, vou pernoitar a bordo. Tem onde se abrigar muito bem, manter toda a estrutura aí. Com iluminação vindo aqui dessa...
cara, parece bobagem, né? Mas esse arzinho sendo aqui pro piloto é uma delícia. Nossa senhora, gostoso. É outra cozinha que é do Day Use mesmo, né? Aqui, ó. Ó, que fantástico. Poucos degraus, tá vendo? Só dois degraus baixos. Tá dizendo que tem outra geladeira ali. Dois congeladores aqui embaixo do banco. Não senti o clima dessa pro aqui. Mostrando que ali tem mais um ice maker ainda, que a gente passou meio direto dele, não tinha mostrado. Ele tá ali, ó. Olha essa proa. Olha que proa linda. Delícia, né? Dizendo que essa mesa pode abaixar e vira uma mesa de refeição aí, ou vira um solário. Dá pra colocar as almofadas aí e virar um solário grandão. E ainda tem essa área aqui, né, de as luzinhas ali, né? Isso também é muito legal. Dá um climinha à noite, né? Muito bacana essas luzes. E aqui a capotinha aqui de... olhar 57 lá. Ah, 52. Essa já. Ah, você viu que pena, hein? Nossa, falei pra você vir mais cedo. Vamos olhar 52 lá. Aquela ali. Deixa eu ver. Ah, ela baixou aqui, ó. Olha lá. Você vira um baita solarizão, ó. Um baita solar aproveitadíssimo. Que gostoso. Esse barco, ó, as bancadonas, interessante, pé de galinha mesmo, dois camis de 600, pé de galinha, tinha uma no Brasil só com essa configuração que eu me lembro, mas olha a integração, esse aqui é a plataforma que ela comentou que ela vai descendo, ó. Ela desliza aqui nesses trilhos e forma a escada aqui nesses degraus, né? Então se você cair, você não vai cair no meio dela, não tem perigo de se machucar, a criança brincando aqui. E aqui você tem assim, além de você pode até estar com o teu bote, com o teu jet ali, ó. E tá usando essa área aqui, espaço gourmet, que sobra um baita espação. Olha que legal. E aqui
que também pode gerar uma cabine de marinheiro, ela tá explicando ali. Ó, interessante que ela tá falando que tem um estoque grande, que o público americano opta por não ter marinheiro. Não ter marinheiro. Eles mesmos pilotam, assim como nós. Assim como a gente, né? Mas é uma área que se quiser ter uma cabine de marinheiro, é aí que quer. E é grande, né? É, lindo espaço. Olha o ângulo já, aproveitando para falar, o ângulo da escada, falar, a gente vai dar um pouco lá subir. Agora aqui, ó, o mais impressionante, né? Eu acho, a integração que gera assim, todas essas aberturas. Tanto da janela ali, com essa cozinha, uma baita posição estratégica para ter acesso lá pro lado, para cá, aqui direto na popa que você vê. Se você fechar tudo, ó, você fechou aqui, você isolou os seus dois ambientes. Mas no dia, na hora da integração, olha como fica. E tudo se esconde, né? Porque um fechamento se esconde ali atrás, a outra porta abre para cá, quer dizer, ela não fica atravancada em lugar nenhum. Integração total, total, total. Dois comandos completos, mas o terceiro. E essa lateral aqui, ó, que até um tempo atrás era algo exclusivo de Mega Yachts, está numa 52 pés agora. Olha que delícia. Aqui, óbvio, que você coloca aqui os postinhos, né? Para fazer uma proteção quando você está ancorado. Mas tem essa saída pelo lado de cá. Olha que saída maravilhosa. Fantástica, né? E a cozinha aqui, ó, você está de frente aqui pro... Aqui levanta a mesinha? Ah, vou mostrar lá por fora então. Ó. Impressionante. Aqui, ó. Ó que legal, você viu? Ó. Ó. Olha isso. Que bacana. Você bota dois puffzinhos aqui, ó. Você tá cozinhando ali, se alimentando aqui e tudo. Demais, demais, demais. É isso, essa é óbvio, lá embaixo também é legal, tal, mas isso aqui, cara, e você não acha num barco de 50 e poucos pés? 52 pés. 52, é. 52 pés? Nossa, parece muito maior que 52 pés. Ah, eu aceito. Você vê, outra coisa que eu adoro aqui, ó. Olha a visão do comando interno, dá uma olhada. Você comanda do interno normal. Esse dá pra pilotar normal, de baixo. Normal. Porque eu não gosto de navegar por baixo. Eu gosto sempre por trás. Mas esse daqui dá, ó. Dá. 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 Não, isso tem visão. Tem visão. Sim, é visão. Ah, pessoal, tá, está vendo como cabe tranquilamente quatro pessoas. Agora, olha a visão de quem pilota de dentro. Aqui eu vou mostrar que a televisão também tem um lift, ela desce, quer dizer, visão total para a área externa, né? E olha o comando que a moça está sentada. O banco que a moça está sentada é o banco do comando que está virado para trás, né? Ela integra a mesa. E olha a visão que você tem para pilotar aqui, ó. Olha a visão para manobra. Perfeito. Olha todo o motor que está descendo, que é a escadinha aqui do lado, ó. Vamos deixar o master pro final, vamos virar aqui pra VIP. Aqui, vamos de baixo pra cima, vai. Da pior pro menor, vai. A de convidados, que não é ruim, tem uma cama de casal, mais uma de solteiro na parte do beliche. Essa luz fica piscando é por causa da filmagem, tá, gente? Não é que a luz do barco tá piscando, não. A gente filma e o pessoal vai ver, vai achar que tá piscando luz, mas não é não. É questão da frequência de imagem aqui. E olha a altura da cabine principal. Essa cabine, ela já é maior do que a principal de muito barco de 50 pés. Já é maior do que a principal de muito barco de 50 pés. Com uma baita numa visibilidade, um banheiro com box fechado. Uma baita numa visibilidade. Ó. Tem a escotilha que abre para circular o arzinho. Gaiuta. Que é importante, não pode deixar de ter, mas lá com fechamento para escurecer. Televisão aqui atrás.
E agora vamos. Essa aqui é a porta desse mesmo banheiro, né? Esse banheiro tem acesso por aqui e tem acesso por aqui. Tem acesso pelos dois lados, vocês viram aí. Agora vamos chegar na cabine principal ali, ó. A cara do Silvio. E aí, Silvio? Nossa, espetacular. Dava pra nós, não? Pô, tranquilo. A gente podia rachar, né? Acho que não dava. É. Acho que não dava, não. Não dava? Não. Ah, acho que dá, gente. Dá, não. Dá, não. Olha que cama na diagonal, esse acesso aqui é mais alto. Quer dizer, a Gabi que é baixinha ia ficar aquele lado da cama, ela nem sentia esse degrau aqui, eu ia poder andar em pé. Ó, ainda sobra espaço bom na cabeça aqui, ó. Só o cabelo raspando em cima. E a visão, hein, Silvio? Olha a visão da água, né? A amplitude desse camarote aqui, ó. É. Você tá... Nossa, não sei falar, né? Mas eu, desde que eu vi a primeira, a 50 lá no Brasil, falei, pô, é um barco que dá... Pra gente, a gente tem que calcular uns 10 anos pelo menos, né? Pra chegar no nosso patamar de compra. Falei, porra, é um barco que daqui a uns 10 anos vai ter tudo a ver com a gente. Mas 52 pés, Paulão, porque o barco é enorme, é gigantesco, assim, em termos de espaço. E se você for ver, o 52 tem, parece ter um barco de 70, né? É, tem coisas aqui do barco acima de 60 pés, né? Tamanho de cabine, amplitude de banheiro, altura, aproveitamento lá em cima de área. Muito bacana. Maravilhoso. Máquina de lavar. Aqui tem a máquina de lavar. Ó, a máquina de lavar aqui atrás, ó. Lave seca. Aqui, ó. É diferente daquela que eu dei pra Adriana. Um pouquinho melhor só. Cara, muito, muito, muito. Vou voltar lá pra cima. 77 centímetros. Que legal. Pra mim uma coisa muito legal aqui é mostrar essa visão, como você tá no barco totalmente integrado com as áreas externas, ó. Onde você tá vendo mar, tá vendo água, não tá isolado, não tá fechado. Imagina cozinhar aqui. Imagina. Silvio, imagina cozinhar aqui, cara. Que delícia, servindo o pessoal aqui atrás. É, eu não, porque eu não cozinho, mas os amigos. Então você estaria sentada na banquetinha ali quando ela tá fechando agora. Olha ali que você ia estar elogiando com os outros. Ou aqui, cara, olha que área, cara. É que nós estamos com uma posição de sol bem vindo à popa ali, mas o fly vai até o limite também, ó. É muito legal. Muita amplitude. Muito, muito, muito bacana. Vamos pra proa, a gente fecha no fly. Poucos degraus também, fácil de andar, a largura. Hein, olha como é que você passa pra proa, né? Tranquilo, com baita espaço, se você estiver navegando, até com o mar balançando um pouco, vai passar tranquilo também. E aí chega aqui, ó. Olha que espaço gostoso. Olha que iluminação. Desde a primeira vez que a gente viu a Oak, já era. Primeira, quando foi lançada, ela já era algo. Aí, que demais. Que demais. E a gente ainda vai mostrar ali o Fly. Mas olha a visão que a gente estava falando ali dentro, ó, a integração. E ele tem uma janela reta, mas não tem uma cara de feia, né? Não tem aquelas caras dos barcos antigos, né? Eu vou lá pro Fly, pra gente poder caminhar com o vídeo. Vamos lá pro Fly Bridge. Pra não dizer que a gente não reclamou de nada, falta umas luzinhas aqui, né? As luzinhas aqui, ó, matar a pau. Putz. Olha o estilo dos degraus, né? Com a base só de um lado. Demais. Isso aqui é pra quando você trocar a sua. Uau.
refeição. Olha que banqueta grandona aqui. Demais. Dá até pra botar, se quiser botar um grill aqui em cima, ou freezer como tá ali. Dá pra fazer mais coisas, consegue até colocar um stow bag se quiser prolongar a sombra, enfim, tem base pra tudo. Tem base pra fazer o que quiser. Qual é o seu nome, desculpa? Amanda. Amanda. Obrigado, mano. Não, eu tenho orgulho de mostrar pra um bike. Hein, Silvio, você não tá sentindo, o pessoal também não, mas o banco tem amortecimento. Pô, cara, mas esse barco, você sabe que eu sou chato, eu gosto de navegar em cima, né? Eu gosto de pilotar de cima, mas esse aí eu... Por que você fala com a gente? Eu sou chato, eu gosto de navegar em cima, sempre do fly, mas esse eu navegaria embaixo facilmente. Fácil. Por aquela visual, aquela visão que você tem ali na cabine de comando de baixo. Nossa. Então, pra várias saidinhas rápidas, tipo sair da marina, quando chega no finalzinho de tarde, vai só até ali pra... Às vezes você não quer nem tirar a capa de cima e tudo, pô, tá ali, fácil. E outra, tem situações que você vai fazer um deslocamento, que o pessoal não quer subir, às vezes tá mais frio. Você gosta de vir de cima, porque de cima tá... De cima a visão é melhor e tal, mas tá frio, você acaba ficando sozinho aqui no deslocamento, né? Eu sempre tô sozinho. Então, várias vezes você fora de baixo, porque tem visão total. Mas, também os detalhes aqui do comando de cima, aqui do fly, são fantásticos, olha que delícia. Ó. O painel aqui é alto, mas a gente está sentado. Vou colocar aqui o telefone bem na altura da minha vista. A visão é bem acima do painel. Muito bom. Obrigado, Amanda, mostrar pra gente as Okens. Pena que tivemos que vir aqui para ver uma Oken, né? A Oken precisava estar lá no Brasil, pô. São Paulo Boat Show, Rio Boat Show. Obrigado, mano. Nada, eu que agradeço. São sempre muito bem-vindos.